A Metro Golden Mayer apresenta Mundo. Estrelando Ralph Fager. Atores convidados: Pat Dunaway, Barry Lopez e Donald Wood. Rondo e a Linha Falante. Versão brasileira TV Cinesom. Vitório. Vitório é um bom apache, um bom homem. Ele não daria a garra de águia a ninguém que ele não julgasse igual. Como conhece Vitório? Eu vivi com o seu povo. E eu vivi com o seu. Isso não seria motivo para Vitório fazer de você um apache. Como conheceu Vitório? A filha dele foi minha esposa. Você saúda o seu irmão apache e responde que os guerreiros tontos caçam na terra da grande rocha que fica no alto. Está certo! É a resposta! Isso é grande mágica, maior que a do maior dos nossos curandeiros. As palavras de homem branco têm poder. Coronel Truque. Que é? Foi declarada a guerra na Europa. Guerra? Onde é a Europa? Não se preocupe. A Europa fica tão longe que nenhum de nós terá que se preocupar em lutar lá.